Uma boa noite a todos, sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciamos os nossos trabalhos. Solicito ao senhor secretário, vereador Jefferson Campos, que proceda à chamada dos senhores vereadores. Está saindo som lá no fundo, por favor, só para alguém ver. A galeria está sem som. Som. Saiu? Ok. Boa noite a todos e uma boa sessão. Vereador Alexandre Vilela. Presente. Vereador Carlos Peixoto. Presente. Vereador Diego. Ausente. Vereador Douglas Carbone. Presente. Vereador Jefferson Campos. Presente. Vereador João Vidal. Ausente. Vereador Jofre Neto. Ausente. Vereador Pastor Nunes. Presente. Vereador Bilili. Presente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho da Farmácia. Presente. Vereadora Graça. Ausente. Vereadora Goretti. Presente. Vereador Noilton. Presente. Vereador Paulo Miranda. Presente. Vereadora Poliana. Ausente. Vereador Digão. Ausente. Vereador Salvador. Presente. Vereadora Poliana e vereador João Vidal estão presentes. Vereadora Poliana, vereador João Vidal presente. Vereadora Vera Saba. Presente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 vereadores no plenário, presidente. Ok. Até bom lembrar sempre aos vereadores que na hora da chamada, sempre na hora da chamada dos vereadores, a presença vai ser para aqueles que estiverem no plenário. Quem estiver no gabinete vai receber falta, ok? Plenário é lugar de estar o vereador, então na presença apenas para quem estiver em plenário. Passamos ao item primeiro da ordem do dia. Lembrando que este item primeiro já está para encaminhamento de voto. Foi pedido vista na última sessão pela vereadora Vera Saba e agora entramos em encaminhamento de voto. Projeto de lei complementar número 1/2014, que altera e acrescenta dispositivo à lei complementar número 236 de 21 de dezembro de 2010 e das outras providências. Cria cargos e reorganiza secretarias. Encaminhamento de voto. Vereadora Vera. Vereadora Poliana. Vereador Noilton. Vereador Salvador. Vereador Salvador. Vereador Jefferson Campos. Vereador Jefferson Campos. Não havendo mais inscritos, vereadora Vera Saba, a primeira vereadora inscrita, dispõe de 5 minutos para suas considerações. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem. Conselho de palavra pela ordem, vereador Douglas Carbone. Como é de praxe de Vossa Excelência, dos projetos votados em primeira discussão, que nós possamos fazer... Hoje tem um item que é a reposição inflacionária dos funcionários da Unital, que nós possamos também colocar em segundo item da ordem do dia. Na verdade, em uma segunda sessão para ser votado. Vossa Excelência pode ter certeza que se for aprovado em primeira discussão, farei uma extraordinária para aprovar em segundo, ok? Vereadora Vera Saba. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres pares. Boa noite, população presente aqui na galeria. Boa noite, telespectadores da TV Câmara. Eu venho aqui para manifestar voto contrário a este projeto de lei que cria cargos no município de Taubaté. Vejamos que estamos praticamente caminhando para o segundo semestre do ano e o prefeito ainda não encaminhou o projeto de lei que prevê a revisão anual dos servidores. Alega o prefeito que não tem condições de violar a lei de responsabilidade fiscal, mas tem condições de criar cargos de confiança, criar cargos bem dentro de um processo complicado, porque nós temos aqui claramente a violação da Constituição Federal e mais da lei de responsabilidade fiscal. Agora, politicamente, não é o momento para se criar cargos em nosso município. Não é. Por quê? Se o prefeito está passando por uma crise institucional
no sentido que não pode conceder revisão anual aos servidores, que não pode conceder o pagamento retroativo da revisão anual de 2013, período 2012-2013 aos servidores, como é que o prefeito prevê o pagamento desses, principalmente desses cargos de confiança que ele está criando em áreas tão importantes do município? Mas este não é o momento. Porque vejam bem, a Constituição Federal é clara em seu artigo 29. E nós temos aqui um posicionamento do procurador da casa, quando ele fala em relação à necessidade do prefeito apresentar manifesto em relação à origem de despesas. Ele está criando despesas no município e não aponta a origem dos recursos. E é solicitado ao prefeito, dentro do projeto, que ele apresente, que ele manifeste por meio de declarações. E não existe declarações do prefeito. Ele fez uma declaração simples, que deveria constar do ano da aprovação do projeto em mais de 2 anos subsequentes, e não existe isso dentro desse projeto. Mais do que isso, a Lei de Responsabilidade Fiscal, ela considera obrigatória em caráter continuado a despesa corrente derivada da lei, medida provisória ou ato administrativo normativo que fixe o ente a obrigação legal de sua execução por um período superior a 2 exercícios. Nós temos aqui que os atos que criarem ou aumentarem despesa de que trata o caput deverão ser instruídos com a estimativa. Não existe a estimativa da origem. Prefeito não mostra a origem dos recursos para seu custeio. Esse é um primeiro ponto super importante citar, um ponto negativo nesse projeto. Mais ainda, a Lei de Responsabilidade Fiscal, em seu artigo 16, prevê que a criação, a expansão ou aperfeiçoamento de ação governamental que acarrete aumento de despesa será acompanhado de estimativa do impacto orçamentário financeiro do exercício que deva entrar em vigor e 2 anos subsequentes, como citei agora aqui. Em relação a isso, nada foi apresentado. Mas, no artigo 169 da Constituição Federal, prevê que a despesa com pessoal ativo e inativo da União e dos municípios não poderá exceder os limites estabelecidos em lei complementar. E mais do que isso, deverão ser apresentados uma lei específica que deve prever o impacto orçamentário no município. Não votamos aqui nenhuma lei. Mas cabe ainda, senhores, lembrar que nós estamos próximos às eleições eleitorais. Nós estamos próximos. E moralmente, o prefeito não pode criar cargos no município. Isso porque ele viola o princípio da moralidade. Lembrando que, das condutas vedadas aos agentes públicos em campanhas eleitorais, aqui no artigo 7.3 prevê que são proibidos aos agentes públicos, servidores ou não, as seguintes condutas tendentes a afetar a igualdade de oportunidades entre candidatos no pleitos eleitorais: nomear, contratar, de qualquer forma, admitir, demitir, sem justa causa, suprimir ou readaptar vantagens por outros meios, dificultar ou impedir exercício funcional e ainda remover, transferir, exonerar servidor público na circunscrição do pleito, nos 3 meses que antecede e até a posse dos eleitos. Estamos dentro desse período e não pode, sob pena de nulidade do pleito, a nomeação ou exoneração de cargos em comissão ou designação, dispensa ou funções de confiança. Concluindo, senhor presidente, o prefeito, pela lei eleitoral, ele pode nomear e exonerar cargos de confiança, mas nós estamos discutindo a criação de cargos de confiança, o que não cabe, ferindo assim o princípio da moralidade pública. Por isso, faço um apelo para que não aprovemos esse projeto. Muito obrigada, são essas minhas considerações, senhor presidente. Vereadora professora Poliana.
Senhor presidente, vereador Carlos Peixoto, nobres pares, munícipes aqui presentes e telespectadores da TV Câmara. Bem, mais uma vez nós temos na nossa pauta um projeto que trata da criação de cargos. Gostaria de ter, por parte da administração, boa vontade com todo o funcionalismo público municipal, ao mesmo tempo que ele cria aqui cargos de confiança, de fazer o mínimo para o servidor público municipal, que era a revisão salarial para todo o funcionalismo público. Eu percebo que a prioridade da administração, no ano passado, como nesse ano, ela é um pouco acentuada com relação aos cargos de confiança, até porque uma das primeiras ações que houve, um grande esforço, foi com relação a aumentar em 30% o subsídio de secretário público municipal. E nós não notamos o mesmo esforço para se fazer o mesmo para os nossos servidores públicos. Tanto é que a revisão nós conseguimos agora, em fevereiro, a revisão salarial relativa a 2013. Bem, mas olhando aqui para o projeto, embora eu considere aqui necessidades como diretor do Departamento de Projetos Sociais, isso dentro do esporte e lazer, gerente da área de projetos sociais, gerente de área de projetos educacionais, diretor de Departamento de Eventos e Lazer, gerente de área de lazer, de área de eventos, assessor administrativo de esportes, não é de hoje que nós sabemos que a estrutura, em termos administrativa, das secretarias, em específico aqui a Secretaria de Esporte, é uma estrutura precária, nós temos ciências disso. A necessidade aqui, eu vejo, de um assessor para eventos oficiais, precisa mesmo, porque vários eventos da Prefeitura, embora haja um grande esforço dos funcionários que têm tocado, né, que têm buscado fazer esse trabalho, olha, é complicado, você não sabe quem é o protocolo, onde você faz um protocolo, enfim, seria interessante também. Depois, outra situação aqui para a área de educação, assessor especial para transporte escolar, de apoio administrativo, enfim, todos os cargos de confiança. E a pergunta que fica, hoje à tarde eu recebi alguns telefonemas, principalmente com determinada diretora de cultura, que fica na Secretaria de Educação prestando serviço, e aí as pessoas me questionando, Poliana, será que é para acertar a vida dessa pessoa? Então, é uma situação que eu acho importante a gente verificar, porque é importante que se trabalhe com transparência, até porque... Pode até citar o nome, por favor? Por favor. É Antonieta, né? Do Ito. Né? Antonieta Ito, isso? É Antonieta, o sobrenome eu não sei. É Ito mesmo? Lamentável, então, hein? Lamentável. E aí, o que nos coloca é que é diretora de cultura, mas que está prestando serviço para a área da educação. Então, entendemos ser um desvio de função. Bom, é importante requerer direitos, né, zelar pelos direitos, mas é importante também cumprir deveres, porque atirar pedra, expor pessoas, vida de pessoas, e depois também não zelar para o cumprimento correto, né, das suas atividades, acaba que, como diz o dito popular, o feitiço vira quanto feiticeiro. Né? Então, precisa olhar. Olha, hoje à tarde, eu quero até registrar aqui aos colegas vereadores, recebi 4 telefonemas com relação a essa situação, de pessoas questionando, e pessoas próximas ainda, dizendo o seguinte, poxa, criticavam-se tanto... Principalmente, parece, o marido, né, liderando aí ações pelas ruas. Cara de pizza, né? Cadê? E como que mais? Isso? Qual é uma situação Acabou. Contraditória. Mas, enfim, eu não vou entrar pela vertente da questão pessoal, mas da questão do serviço público. Pessoal, se não é nada, se é desvio, né, de função, acho que nós temos que zelar, né, pelo cumprimento da lei. Dessa situação aqui, está acabando o meu tempo, o que mais me preocupa, o relatório de gestão fiscal do primeiro quadrimestre de 2014 até agora não ficou pronto. Então, por mais que aqui a prefeitura me coloque que
não há impacto financeiro na criação desses cargos, da minha parte, eu ainda aqui friso, eu gostaria de ter acesso ao relatório do primeiro quadrimestre de 2014 para que a gente tenha segurança de como estão as contas da prefeitura. Tá? E zelar para que cada pessoa que tenha o seu cargo de confiança ou não, seja diretor de cultura, diretor de esporte, diretor de educação, cumpra a sua função. É isso que é importante. A parte da cultura, o pessoal tem reclamado bastante a questão aí da, com relação à preservação do patrimônio, a falta de ações nesse sentido. Então, de repente, estar na educação poderia estar lá na cultura ajudando a fazer esse trabalho melhor. Então, é um indicador para a gente. No mais, presidente, da nossa parte aqui, eu vou ouvir os colegas, a maneira como vou encaminhar os votos, e para que a gente tenha aqui um consenso na casa e vote de forma segura no projeto. Obrigada. O vereador Jefferson Campos fez a troca apenas com o vereador Nilton, pediu para aceito pela presidência, então o vereador Jefferson Campos falará primeiro. Presidente Carlos Peixoto, boa noite, vereadoras, vereadores, munícipes aqui presentes, amigos da TV Câmara, em especial o pessoal da Unital, aí tem um projeto de grande importância, quero saudá-los aí. Quero fazer coro com o que falou a vereadora Poliana. Tem para o senhor dar razão, vereadora. Né? Se não pode, exemplo, se tem função, se é diretor de cultura, tem que ficar na cultura. Agora, se não é competente, vai embora. Simples assim. Né? Simples assim. É o que nós passamos aí no mandato passado, com carinha na pizza, vereador, desenhinho, entendeu? É por isso que, para mim, sempre no campo das ideias. Até colaborando com Vossa Excelência. Não vou citar nem nome. Fazia ratoeira, fazia pizza. Agora podia fazer um óleo peroba também, né? Simples assim. Né? Com certeza. Fazer uma escultura com certeza. De óleo peroba para ele. Né? O que nós sofremos de uma forma até... Né? Vários vereadores aqui na forma, nas ofensas. Está aí, ó. E aí? Se é competente, fica no cargo. Agora, se é apenas para cumprir compromisso e ficar desvio de função, desrespeito com o dinheiro público e com o funcionário público municipal. Então, eu quero registrar aqui, vereador Nilton, né, e colocar o seguinte, quero separar minha fala em dois momentos. É evidente que o atual prefeito ele tem um compromisso com o servidor público até durante a campanha eleitoral, que uma das... Né, uma das condicionantes aí da campanha dele, uma das propostas, era o seguinte, era o repasse da inflação, mas o aumento da arrecadação. Tá? Esse foi a tese colocada pelo atual prefeito durante o processo eleitoral. Esse é um ponto, e o prefeito, eu entendo que até no final do mandato dele, vai ter que recompor as perdas. Isso aí, no meu entendimento, é um compromisso que ele tem com o servidor municipal. Evidentemente, que tem que mandar o plano de carreira. Isso saiu no jornal sábado aí, que o prefeito vai mandar o plano de carreira, vai elaborar o plano para discussão dentro do legislativo. Mas, na questão da noite de hoje, esse projeto, tá, eu entendo que de uma forma pontual, mas vem, numa escala micro, reestruturar algumas secretarias que algumas coisas são necessárias. São necessárias. Tá certo? Como no mandato passado também, quando tinha votação para reorganizar secretarias, esse vereador, ele entende que tem que passar pela modernização. E mais além, acho que o prefeito pode dar um grande destaque no seu mandato de mandar para esta casa autonomia financeira para todas as secretarias de Taubaté, vereador Nilton. Tá? Então, separar esses dois momentos. Existe sim, né? É importante, eu entendo que sim. Tem lá os cargos em comissão de livre escolha, de estatutário, que evidentemente, se colocar de livre escolha, tem que colocar a pessoa competente, tá certo? Dentro da secretaria, nesse caso levantado pela vereadora Poliana, acho que o prefeito tem que repensar nisso aí, porque começa a criar um mal-estar dentro do funcionário público e na Câmara também, porque logo, presidente, vamos fazer uma convocação da diretora aí. Por que está na cultura e está na educação? Vamos convocar, né? Convidar não, é convocar. Tá certo? Então, acho que o prefeito vai ter que repensar isso aí. Mas eu entendo que é um projeto que vem de uma reestruturação das secretarias citadas, conto com o meu apoio, mas não deixando de apontar que o prefeito tem esse compromisso eleitoral assumido.
com os funcionários públicos municipais. A inflação, mais o aumento da arrecadação. E mais do que isso, mandar urgente o plano de carreira. Eu entendo que a modernização da máquina pública passa por aí. E prefeito, faço um apelo aqui que nós já tínhamos desde o mandato passado. Mandar autonomia financeira para as secretarias. Isso é fundamental dentro da administração pública. Então, vai separar nesse sentido. Eu entendo que um projeto numa escala micro aí acaba reestruturando, aí, dando agilidade às secretarias que serão contempladas, que as pessoas escolhidas deverão ficar dentro da sua secretaria, dentro da sua função. Esse é um fator. Um fator colocado que desvio de função, realmente, tem que ver isso com cuidado, tem que tomar alguma atitude e aqui somar esforços na questão do plano de carreira. Então, eu entendo que essas são as minhas considerações. Saudar, pois não, vereador, se você quiser usar a palavra. É que, em certos momentos, a gente ativa a memória da gente, começa a lembrar de certas pessoas, essas situações que foram colocadas pelos colegas vereadores aqui, da PITS, da Ratoeira. Eu lembro quando nós iniciamos toda uma luta aqui na Câmara pela criação de cargos para professores, para concurso público. Foi esse senhor mesmo, Ito, a maneira como ele me destratou aqui no saguão da Câmara e achando que eu poderia efetivar todo mundo, inclusive a esposa dele, que na época era a CLT. Sendo que a nossa maior luta era o concurso público dentro da legalidade. Ele é de uma humildade, de uma doçura. Então as pessoas precisam, antes de apontar o dedo, pensar que estão apontando três para si. E que o tempo é o senhor da razão. E quero deixar claro aqui, nesse plenário, que essa situação, presidente, dos vereadores, acaba de ser um problema político para o atual prefeito. Passo aqui o coro, vereador Jefferson Campos. Se vossa excelência aceitar e também a vereadora Poliana, que tocou no assunto, aceitar, que a gente faça um requerimento de convocação já para passar na sessão de amanhã. Com certeza. De autoria, de convocação. Para ver se é desvio de função, porque cria um mal-estar dentro do funcionalismo público, sem sombra de dúvida. Essas são as minhas considerações, presidente. Vereador Salvador Soares, dispõe de 5 minutos para as suas considerações. Boa noite, presidente, senhores vereadores, muitos que nos acompanham, muitos que nos assistem à sua residência. Presidente, nós já discutimos, debatemos esse assunto, desse projeto de lei que o prefeito manda para a Câmara Municipal de Taubaté. Nós somos contrários a esse projeto, entendemos que o governo deveria já ter elaborado o plano de cargo e carreira, isso nós já argumentamos nas sessões anteriores, alegando que precisamos ordenar a máquina pública. E para ordenar a máquina pública, precisamos então pensar aí na criação do plano de cargo e carreira. Inclusive, eu encontrei recentemente aí no centro da cidade, caminhando pelo centro, um servidor, e esse servidor estava falando: olha, Salvador, eu fiz engenharia, fiz vários cursos de especialização e eu não sou aproveitado na administração. E aí, quando o governo começa a construir um governo de forma provisória, de forma amadora ou de forma de coleguismo, fica ruim para a cidade. Fica ruim porque eu tenho dito isso aqui. Você percebe, durante o período eleitoral, nós estamos aqui por 4 anos. O prefeito também estará lá por 4 anos. O servidor público, não, ele permanece. E aí você cria uma injustiça social, uma injustiça trabalhista dentro da máquina pública, quando você, durante o período de eleição, você sai candidato e o prefeito, por ter afinidade com alguns membros dentro da prefeitura, acaba usando eles até como cabo eleitoral, outros pega lá fora e depois traz para a máquina, promove de forma equivocada, promove porque foi amigo, porque pediu voto, porque fez campanha, e traz de fora da máquina pública. Aí é o caso aqui, cria-se cargo para contemplar um amigo, um aliado. Nós entendemos que cargo comissionado, cargo de primeiro escalão, nós entendemos que é necessário, porque é o gerente, é o gestor daquela pasta, daquele segmento. Agora, se você começar a fracionar, nós entendemos que tem que ser valorizado o servidor público, que entrou na prefeitura, fez um concurso, foi lá, fez a sua prova, passou, e ele foi para um cargo. Pegar um exemplo,
nós temos pessoas, essas, as, os garis, né? Você, se você prestar um concurso para gari, você pode fazer mestrado, você vai morrer gari. Porque a prefeitura não estimula você a estudar, a se promover dentro da administração. Se você faz um curso para braçal, você morre braçal, porque a prefeitura não tem um programa de estímulo à promoção do, do servidor público. Nós entendemos, nós defendemos isso aqui, defendemos que o governo tem que, urgentemente, já deveria ter feito, né, é, esse plano de cargo e carreira, para que possa mandar para a Câmara, para que nós possamos, então, discutir aí, é, a importância desse, desse plano de cargo e carreira, que vai estimular a você prestar um concurso e entrar na prefeitura, e amanhã você, de repente, vir até ser secretário, é, ser gerente, ser engenheiro. Você, você que é trabalhador braçal, você que é trabalhador gari da limpeza pública. Então é com esse sentimento que a gente vem aqui falar sobre esse projeto, que nós vamos votar contrário. Pedimos um voto contrário nesse projeto, porque entendemos que o prefeito tem que discutir com a Câmara a valorização desse servidor, que há anos, há décadas, não tem valorização. Tem sim. Coisas paliativas. Olha, se você me ajudar, eu te ajudo depois. É desse jeito que funciona a máquina administrativa na cidade de Taubaté. O servidor público, ele tem fé pública, né? Ele tem fé pública. Então, é uma pessoa que merece o nosso respeito, merece aí a questão é, desse plano de cargo e carreira, e não simplesmente, a cada momento, você vai construindo o governo. Eu tenho dito aqui, fico feliz, ouvi o presidente do PSDB, repetiu a minha frase perfeita, né? Falou que o governo é uma coxa de retalho, e é mesmo. Eu fico feliz, porque, na verdade, está reconhecendo que o que nós estamos falando é verdade. Então, nós entendemos que um governo montado sobre uma coxa de retalho não dá certo. Fica um governo mal para a cidade, não é bom, né? Não é bom porque não valoriza o servidor, não cuida da gestão, não cuida da cidade e não dá um ordenamento para a cidade. Porque o próximo prefeito que assume vai assumir uma coisa toda remendada, toda mal feita, vai ter que desmontar para construir novamente. Eu acho que esse é um dos grandes problemas da administração pública do Municipal Taubaté, que a cada governo que chega, ele tem que corrigir as falhas do outro por falta de um pensamento futurístico, um pensamento a médio e longo prazo de uma cidade que, de fato, nós queremos. Prova disso, nós temos uma série de medidas do governo equivocada, que vem assim, ó, conta gota, né? Sabe quando você vai no hospital, toma soro? É a conta gota esse governo. Conta gota e mostra para nós que não tem um plano de gestão, um plano de governo. Então, senhores munícipes, vereadores e presidente, eu peço voto contrário. Seria importante nós derrotarmos esse projeto, porque entendemos que é para o bem da cidade, por ordenamento. E nós vamos votar aqui hoje favorável também ao aumento dos servidores da Unital, que está aqui ansioso esperando. E gostaríamos de também estar votando o aumento dos servidores da Prefeitura, mas infelizmente o prefeito não faz o papel dele. Vereador. Não manda para a Câmara Municipal de Taubaté. Muito obrigado, presidente Jefferson Campos. Muito obrigado. Muito obrigado a todos. Uma boa noite. Próximo vereador, último inscrito, vereador Noilton Ramos. Vossa Excelência tem até 5 minutos. Senhor presidente em exercício, professor Jefferson, nobres pares, munícipes aqui presentes, aqui vários hoje da Unital, e a todos que nos acompanham pela TV Câmara e também pelas redes sociais. Senhor presidente, eu fiz questão de pedir alteração aqui na minha fala, porque exatamente fazendo uma avaliação de cada um dos nobres pares que compartilham aqui dos seus pensamentos, dos seus ideais, da sua pontuação, da sua vontade de votar favorável ou não, mas de poder trazer clarear melhor aquilo que também nós pensamos. Eu acredito, são 43 ou 47 cargos? 43 cargos, né? Eu penso, no meu pensamento aqui, eu entendo que há necessidade realmente. Não sei se precisa dos 43 cargos. Até a vereadora Poliana disse aqui, pontuou sobre a gerência de alguns cargos aqui, muito importante. Já se falava no mandato passado. Agora, um pouco da fala do vereador Salvador me assusta, viu, vereador Salvador? Porque o PT é escola nessa questão de aproveitar aqueles que pedem votos. Tanto é que se ganha de uma cidade para outra,
ele busca os petistas de outra cidade quando estão sem mandato e traz forasteiros para as cidades para preencher cargos, porque é uma atitude que eles têm até interessante, vereador Salvador, de valorizar os petistas, bacana. Então, eu acho que a sua fala nesse sentido traz um pouco assim de dúvida para aqueles que estão nos assistindo. Da impressão, continua sempre aquela impressão que nós, brasileiros, somos assim, mente pequena na política. Veja aí o caso da Copa agora. Então, uma propaganda enorme e o povo esquecendo das prioridades da saúde, esquecendo até mesmo aqui em Taubaté, no caso, esquecendo da dengue aí, que é um caso recente, inclusive do chikungunya aí que nós já falamos, do Caribe, já tem aí casos aqui no estado de São Paulo, como Ribeirão Preto, já tem casos dessa nova febre da chikungunya, que leva de 6 meses a 12 meses para recuperação. Bom, mas é o seguinte, por outro lado também o vereador Salvador fala muito dessa questão do plano de carreira. Ótimo, porque ficar realmente, vereador Salvador, em cada eleição, o funcionalismo público, dependendo, com aquele medo, né? Dependendo do que o prefeito vai fazer, meu Deus do céu, é realmente preocupante. Não é fácil mesmo, não. E esse plano de carreira realmente que precisa, que é uma promessa, que nós estamos ouvindo aí nos bastidores, né, vereador Digão, que o prefeito vai enviar à Câmara, então, parabenizo. Então, por isso que eu avalio comigo, que se nós aqui pegarmos aqui bem detalhadamente, então alguns cargos precisam. Mas o plano de carreira contemplaria tudo isso daqui. Contemplaria. Será que não resolveria esses cargos aqui? Não ocuparia dentro do próprio, da própria organização da prefeitura? Bom, mas enfim, eu trago aqui uma breve reflexão nessa questão. Porque todos nós somos políticos. O prefeito com seus interesses ali, de trazer a melhor administração possível para a cidade, e nós aqui como fiscalizador dos seus atos, então por isso a fala do vereador Salvador, eu acredito que se fosse o prefeito aqui, se fosse o prefeito petista mandando essa proposta, não seria a mesma fala, né, vereador Salvador? Mas aí seria outro, a oposição falando. Então, mas que a população entenda que é preciso realmente essa reflexão, porque é muito fácil irmos contra. É muito fácil. Mas está indo contra por quê? Por que está indo contra? Então, é botarmos a mão na consciência. Realmente, eu estou vendo aqui os vereadores do mandato passado fazendo esse flashback, né, daquilo que foram acusados lá atrás. Né? Eu vejo aqui o vereador Carlos Peixoto, o vereador professor Jefferson, a vereadora Poliana. Então, parece que com esse mandato pode tudo. E não é bem assim. Eu sei, por exemplo, de gestor aí, de secretário ou de gerente de função, viu, senhor presidente? O caso da dengue, por exemplo, que o agente vai para o setor, ele é chamado, tem uma denúncia e não se faz nada. Eu posso dizer para o senhor que eu tenho até gravado. E no momento certo nós iremos apresentar. Então, por isso que eu concordo aqui, não com todos, mas nós vamos avaliar direitinho com os nobres pares e aquilo que merecer, eu acredito que vai ser voto favorável, que não, votaremos contrário. São essas minhas palavras, senhor presidente. Muito obrigado pela tolerância. Presidente, pela ordem. Vereador Salvador Soares. Só para registrar, vereador Noilton, sinal que o PSDB aprendeu bem, né? E, pelo visto, o vereador declarou, então, ele é da base aliada. Vereador Salvador Soares, não é, não, isso é motivo de ordem, por favor, Vossa Excelência não foi citado. Não, só vou colocar sempre para que a gente mantenha sempre a ordem, é o que eu prometi. A partir dessa sessão, passamos ao processo de votação, lembrando aos vereadores que para a aprovação desse projeto serão necessários 10 votos, maioria absoluta. Então, os vereadores, por favor, tomem seu lugar para que possamos iniciar a votação. Votação nominal? É nominal? Não, acho que nenhum vereador pediu nominal, então não. Então solicito votação, vou pedir, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Vereador. Então eu peço que seja de forma nominal. Eu ia pedir. Vamos lá.
você controla aí? Bora. Projeto de lei complementar, número 1/2014, autoria do prefeito municipal, altera e acrescenta dispositivos à lei complementar, número 236, de 21 de dezembro de 2010, da outras providências. Artigo 1º. O prefeito municipal de Taubaté, né, faz saber que a Câmara Municipal aprova, ele sanciona e promulga a seguinte lei complementar. Artigo 1º. Os artigos 2º, 6º, 9º, 15º, 26º, 36º, 37º, 38º, 50º da Lei Complementar, número 236, de 21 de dezembro, passa a vigorar com a seguinte redação. O gabinete do prefeito é composto, chefia de gabinete, assessor especial de participação comunitária, assessoria de assuntos políticos, assessoria de, para eventos oficiais, a Secretaria de Esporte e Lazer é composta de área de esporte e formação, área de esporte e competição, área de projetos esportivos sociais, área de projetos esportivos educacionais e área de eventos esportivos, área de lazer. Assessoria Administrativa de Esportes. A Secretaria de Administração e Finanças é composta de área de receita, área de planejamento, controle econômico, departamento de contabilidade, departamento de tesouraria, departamento de administração, departamento de tecnologia. Perfeito. A Secretaria de Educação é composta de Departamento de Educação, Área de Educação, Assessoria Especial para Transporte Escolar, Assessoria Especial de Apoio Administrativo. Deixa eu achar o segundo aqui, o artigo. Cadê o artigo segundo que eu não estou achando aqui? 50. Está faltando. Não, o segundo não está aqui. Luizinho. Aqui está o primeiro. Ah, não. Tem que... Aqui é o segundo, né? Não. Tudo isso aqui é uma coisa só. Esse é o primeiro. Esse é o primeiro. Vai até onde? Vai até? Vai. Pelo senhor presidente. Vossa Excelência podia conceder para a gente 5 minutos para a gente poder tomar uma posição de, junto com os vereadores? Se existe dúvida entre os vereadores, é claro. Está suspensa a sessão por 5 minutos. Muito obrigado, senhor presidente. E passamos já direto ao processo de votação do artigo 1º, lembrando que será de votação nominal, a pedido do vereador Nunes Coelho. Vereador Alexandre Vilela. É melhor? Ausente. Aqui. Vereador Alexandre Vilela. Ausente. Vereador Carlos Peixoto. Segundo o regimento interno da casa, o presidente não vota. Por gentileza, senhor, eu queria que Vossa Excelência declarasse quem vota, como vota, se não, sim ou não.
Sim, a favor ao projeto. Sim, a favor ao projeto, não, contrário ao projeto. Mas podia... Okay. Já foi lido o primeiro artigo? Já. Já. O primeiro então, tá já. Okay. Obrigado. Vereador Diego. Sim. Vereador Douglas Carbone. Sim. Vereador Jefferson Campos, sim. Vereador João Vidal. Sim. Vereador Jofre Neto. Ausente. Vereador Pastor Nunes. Não. Vereador Bilili. Não. Vereador Neneca. Sim. Vereador Luizinho. Não. Vereadora Graça. Ausente. Vereadora Goretti. Sim. Vereador Noilton. Não. Vereador Paulo Miranda. Sim. Vereadora Poliana. Não. Vereador Digão. Não. Vereador Salvador Soares. Não, presidente. Vereadora Vera Saba. Não. Quantos votos? Sim, vereador. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sim. Não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não. E 3 ausentes. Como esse projeto precisa de 10 votos está para rejeitado. Aprovação, está rejeitado. Próximo item. Projeto de Lei Complementar 024, do Autoria do Prefeito Municipal, que dispõe sobre a revisão geral anual dos vencimentos aos servidores técnico, administrativo e docentes da Unital e da Escola Alfredo José Balbi. Em discussão? Encaminhamento de voto. Vereadora Poliana. Poliana, Noilton, Douglas, Vera e Pastor, e Luizinho. Poliana, Noilton, Vera. Poliana, Noilton, Vera. Vera, Pastor, Nunes. Pastor, Luizinho, Luiz. Digão, Salvador, já falei? Digão, Salvador, não. João Vidal. Tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vereadores inscritos. Vereador Poliana, primeira... a encaminhar voto. Lembrando a todos que, como estamos em encaminhamento de voto, o projeto, independente do horário, vai até o final a ser votado. Senhor presidente, nobres pares, munícipes, telespectadores da TV Câmara. Eu vou ser muito breve aqui no meu encaminhamento. Já adianto que votarei favorável. Trata-se aqui da revisão aos servidores da Universidade de Taubaté e da escola também de aplicação Dr. Alfredo José Balbi, a revisão geral anual de vencimento de 6%. Incidente sobre os padrões vigentes no mês de abril do ano 2014. Importante salientar que, como trata aqui no corpo do próprio projeto, a revisão geral anual, que se trata nesse artigo que eu acabei de ler, ela estende-se aos servidores inativos e pensionistas, que percebe proventos e a pensão pelo IPMT, Instituto de Previdência do nosso município. E também pela FUNCABS, Fundação Caixa Beneficente dos Servidores da Universidade de Taubaté. E, no caso, essa lei, sendo votada e aprovada, ela entra em vigor na data da publicação, retroagindo os seus efeitos a contar do dia 1º de maio de 2014.
Eu chequei junto aos colegas vereadores que compõem a Comissão de Finanças dessa Casa e também de Justiça sobre a questão do impacto financeiro e verifico aqui o documento no projeto. E o meu único pesar é de não estar votando um projeto semelhante aos servidores públicos municipais. Esse é o meu único pesar. Nós cumprimos com a nossa obrigação constitucional de votar a revisão aqui na Câmara Municipal de Taubaté. Agora, de conferir isso à Universidade de Taubaté e seus servidores, nossa autarquia municipal, resta apenas agora a Prefeitura Municipal. E tem hora que eu chego a pensar que o fato da Prefeitura não publicar o relatório de gestão fiscal do seu primeiro quadrimestre, que já era para ter sido publicado no dia 30 de maio, nós estamos hoje no dia 10 de junho, eu chego a pensar o seguinte, será que não se publica isso? Porque, de repente, o que nós vamos ver lá é a possibilidade de conferir a revisão salarial aos servidores e, por conta disso, verificaremos, então, que há, de repente, mais uma vez, a falta de priorizar o cumprimento da lei e, principalmente, de conferir ao trabalhador, ao servidor público municipal, que entra governo, sai governo, é ele que está lá, é ele que permanece. Será que, de repente, não é isso? Então, senhor prefeito, eu peço encarecidamente à Secretaria de Finanças do município que a gente possa ter o quanto antes o acesso a essas informações, para que a gente possa também aqui compor as nossas tabelas de referência, como eu faço costumeiramente, ano a ano, para que a gente tenha total respaldo aqui nas nossas reivindicações. Mais uma vez, então, votarei favorável ao projeto e apelo à Prefeitura para que envie o projeto que trata da revisão salarial aos servidores públicos municipais da Prefeitura. Para lembrar, o que nós fizemos em fevereiro trata-se da revisão referente a 2013. Então, há tempo ainda para que a gente possa votar essa revisão aos nossos servidores públicos municipais ainda em 2014. E como o próprio projeto Unital aqui mostra, nós estamos votando hoje, dia 10 de junho, sendo aprovado isso, é retroativo a 1º de maio. Então, nada impede que o prefeito faça, se houver disponibilidade orçamentária, é claro, dentro da lei de responsabilidade fiscal, que ele confira aos servidores públicos municipais a devida revisão e, por que não, que seja também retroativa. São essas minhas considerações. Muito obrigada. Vereador Noilton. Senhor presidente Carlos Peixoto e também a todos que nos acompanham, mais uma vez estamos de volta aqui na tribuna, porque já declarando antecipadamente também o meu voto favorável, eu estava até conversando aqui com a minha assessoria jurídica, tomando conhecimento, porque eu fiquei sabendo, inclusive, que por uma questão de gestão, por ter ultrapassado a lei de responsabilidade fiscal, correto, né, doutor Marcelo? Então, essa revisão vem para corrigir alguma coisa que é desde 2007, né? Então, realmente, os funcionários não podem ser penalizados por uma má gestão. Imagine que se
está sendo mal administrado, então quer dizer, quem paga a conta são os funcionários? Será que os que estão mais na cabeça estão pagando a mesma conta? Não estão. Então, por isso veio para mim agora, bem no início da sessão, para nós acelerarmos aqui e votar o parecer favorável, não, imediatamente. Então, para não sermos omissos alguma informação, o nosso jurídico já verificou rapidamente, ele tem uma leitura muito rápida, entende muito do assunto. Para isso que temos assessor, não é, senhor presidente? Às vezes somos questionados por que o vereador tem assessor, porque o vereador não tem também a obrigação de entender tudo imediatamente 100%. Então precisamos desses assessores. Por isso que essa questão do que o prefeito colocou dos cargos, eu sou favorável, mas uma questão avaliada, bem avaliada, bem pensada, bem trabalhada. Não, como diz aí no mundo, aí, né, no mundo popular, a zóio, de qualquer jeito. Então já antecipo aqui também, como já falei, meu voto favorável, porque os funcionários não podem serem penalizados. Isso aqui é apenas uma correção, né? Mas já é alguma coisa, então nós vamos trabalhando e vamos melhorando, porque essa revisão se faz realmente necessária para todos os funcionários da Unital e também se aplica a escola também Alfredo José Balbi. Senhor presidente, são essas minhas considerações, tá? Nessa minha pontuação e também parabenizando aqui o senhor presidente, já antecipando que, independente de qualquer coisa, teremos uma segunda sessão para votar favorável, para que já possa já estar aí com data retroativa 1º de maio, ok? Muito obrigado, senhor presidente. Vereadora Vera Saba. Senhor presidente, nobres pares, eu tenho que manifestar aqui um respeito aos vereadores que votaram anteriormente ao projeto do prefeito e manifestar que foi uma grande conquista não termos aprovado a criação de cargos no município, porque nós temos uma plena consciência de que antes da criação de cargos, moralmente, os servidores, eles estão pautados prioritariamente aqui nessa Casa de Leis. Nós temos que ter um compromisso com a população de Taubaté, um compromisso com os trabalhadores, com os servidores municipais. Então, hoje eu estou muito satisfeita com a reprovação do projeto apresentado nesta casa. E em relação à apresentação desse projeto, tem sido esperado ansiosamente pelos servidores que pertencem à universidade e à escola Dr. Alfredo José Balbi. Nós temos que manifestar também que esses servidores, eles merecem um reajuste muito maior. Mas o que está previsto aqui, que está disposto na lei, é o que realmente nós podemos votar. Porque senão tenho uma certeza que se os vereadores tivessem competência, nós faríamos justiça em relação à reposição um pouco melhor que isso, de 6%, não corrige nem as perdas inflacionárias. Nós precisamos ter um compromisso com esses servidores, não somente a revisão anual, mas um compromisso de valorização da carreira, a maneira como estão sendo apresentados os projetos, nos faz pensar em relação à importância do poder executivo, da administração indireta, das fundações, repensarem seus planos de carreira. Não adianta encaminhar projeto realmente todo fragmentado aqui na Câmara Municipal. Nós temos um compromisso sério com esses trabalhadores. Então, eu quero manifestar que voto favorável, votarei favorável todos os projetos que visem a valorização, a revisão anual desses servidores, que merecem o nosso respeito, que merecem sempre o nosso olhar,
para os projetos que visem o melhor desempenho, a capacitação, a qualificação. Nós temos ainda aqui tramitando na casa, no qual também sou designada como relatora, um projeto para a concessão do curso de pós-graduação estrito e lato sensu aos servidores municipais de Taubaté. E nós precisamos garantir isso para as fundações, a administração direta e indireta. Nós precisamos garantir que todos tenham oportunidade de se qualificarem, de se capacitarem e, por meio de subsídios gerados, subvenções geradas pela administração, pelo corpo da administração pública. Então, nobre vereador, que no momento preside agora a nossa sessão, nós vemos que uma gestão inovadora, a gestão que preza pela valorização de competências e valorização de talentos, ela define no seu plano a busca pelo autodesenvolvimento e o potencial de cada um desses servidores. Essa revisão, ela representa uma parte do que tem que ser feito, mas muito mais benefícios deverão ser gerados. A questão das cestas básicas, de um convênio médico, dos ativos, dos inativos, principalmente esse olhar especial para os aposentados. Inúmeras vezes nós recebemos demandas dos aposentados. O aposentado é o que deveria sempre ser pautado aqui também, ter o direito à revisão, aos benefícios, essa bolsa auxílio e quantos mais benefícios vierem para os nossos servidores. Então, senhor presidente, são essas minhas considerações e deixar claro que nós estamos aqui para não medirmos esforços para lutarmos pelos servidores municipais, seja da administração direta, indireta, de fundações e todos os trabalhadores que vierem a esta Casa de Leis, podem contar com essa vereadora. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, vereadora Vera Saba, a nossa líder da bancada do PT. Passa a palavra ao vereador Nunes Coelho. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos para suas considerações. Senhor presidente, em exercício, vereador Salvador Soares, digna mesa, nobres pares, aqueles que nos acompanham nesta noite, através da TV Câmara, meus cumprimentos, aqueles que se encontram nas galerias desta casa, o Alex, o pessoal da Unital, aqui presente. Eu quero falar um pouco desse projeto, mas eu queria comentar. Duas semanas atrás, chegou ao meu conhecimento, um servidor da Unital me procurou, que teve uma reunião internamente, e foi comentado que o projeto tinha chegado na casa e a casa tinha rejeitado o projeto. E ele me procurou e eu falei assim, ó, pode confirmar lá que esse projeto não chegou na casa. Ele disse, posso dar a palavra? Posso. E ele defendeu lá, internamente, e o projeto chegou a semana passada, para nós. E assim que o projeto, e aí eu deixei bem claro, todo projeto que chegar no legislativo, dessa magnitude, que é a revisão salarial dos servidor público, nós, vereadores, 19 vereadores, são favoráveis. E eu falei para ele, ó, pode confirmar lá que não chegou. Assim que chegar, nós vamos dar parecer favorável para que esse projeto possa tramitar. E o projeto chegou a semana passada. Imediatamente o presidente da Comissão Justiça e Redação, que é o Luizinho da Farmácia,
e o Douglas Carbone, esse vereador, imediatamente nós demos parecer no projeto para dar aí a possibilidade de que o projeto fosse tramitado e para que fosse votado no dia de hoje. Por quê? Porque reconhecemos a importância desses funcionários, a importância dessas pessoas que trabalham naquela administração. Algum servidor público da prefeitura municipal tem me procurado, mas e o nosso projeto, você não vai votar? Meus amigos, nós não podemos criar esse tipo de projeto. Esse tipo de projeto só é de competência do executivo. É ele que tem que elaborar o projeto e mandar para esta casa para que possamos votar. Então, a Unital tem o seu orçamento próprio. A prefeitura tem o orçamento dela. E a Câmara Municipal também tem o orçamento. Então, quando o prefeito mandar para esta casa a revisão do servidor público, nós estaremos prontos para dar parecer favorável para que o projeto seja tramitado e ser votado nesta casa. Mas enquanto isso não acontecer, nós vereadores aqui nesta casa ficamos de mão atada sem poder fazer nada para os senhores. Então, aqueles que nos acompanham nesse instante, tanto o servidor da prefeitura, tanto o servidor da Unital, o servidor da Unital será contemplado nesta noite aquilo que é justo. O que que é justiça? Justiça é dar a cada um aquilo que é devido. E é o que nós estamos fazendo nesta noite, é aprovando este projeto para que seja dado aquilo que é de direito dos funcionários da Unital. Fazendo justiça. E o servidor público da prefeitura? É só o projeto chegar nesta casa que nós estaremos prontos para votar. Então eu entendo a importância desse projeto, vamos votar em primeira discussão hoje, e imediatamente assim que terminar a sessão ordinária, já está acordado, inclusive, um pedido do vereador Douglas Carbone, não foi isso, Douglas Carbone? Pediu para que fosse convocada uma sessão extraordinária, para que possamos votar em segunda discussão esse projeto também. Então, já desde já, o senhor presidente, eu envio o meu voto favorável a este projeto de grande importância ao servidor da Unital, da nossa querida cidade de Taubaté. Muito obrigado, pastor Nunes Coelho. Passo a palavra ao vereador presidente do PCdoB em Taubaté, o vereador Douglas Carbone, que tem se dedicado intensamente a essa causa aí dos servidores públicos da Unital e as outras demandas que surgem dia a dia do município de Taubaté. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos para suas considerações. Senhor presidente, Salvador Soares, munícipes aqui presentes, todos acompanham pela TV Câmara, e os nossos queridos vereadores. Quero dizer a vocês, estou vendo vários servidores da Unital, eu acho que esse 6% é uma conquista de vocês, né? Que sentaram com o reitor, que dialogaram com o reitor, porque a gente vê, por exemplo, o sindicato defendendo que foi ele que fez essa solicitação. E o sindicato aqui em Taubaté, eu não sei se ele serve ao funcionário, com todo respeito, Augusto, ou se ele serve ao patrão. Não dá para saber a quem ele serve. Mas eu sei que foi uma conquista dos funcionários da universidade, dos conselheiros, das pessoas que se organizam, que já sabiam, dialogaram com o reitor, chegaram nesse número, brigaram dentro dos conselhos por esse número. E a gente sabe quanto que é importante. Quero fazer um agradecimento especial realmente ao vereador Luizinho, que me passou essa relatoria junto com o vereador Nunes. Nós fizemos realmente esse trabalho de formiguinha. E registrar vocês, funcionários que estão aqui, que o projeto, vereador Luizinho, como estavam dizendo por aí, o projeto chegou na casa há pouco tempo. Só que diziam que o projeto estava aqui,
Olha que maldade, vereador Salvador Soares. Algumas informações saíam da prefeitura que o projeto estava na Câmara e que a gente não votava porque a gente não queria. Então, esse tipo de informação, ele confunde a população, confunde o servidor público. E quero registrar também que, por uma ação do Ministério Público, através de uma liminar, na vara da fazenda aqui de Taubaté, essa liminar que proibia a Universidade de Taubaté a conceder aumento aos seus funcionários, dizendo que a universidade não podia porque ela está ultrapassando a lei de responsabilidade fiscal. A Unital não tem responsabilidade de investir em saúde. Está aqui os alunos do departamento de arquitetura, que o prédio precisa fazer reforma, fazer as adequações, que é um prédio histórico, importante para a cidade. Estão aqui, inclusive, junto com os servidores, já reivindicando a questão da manutenção do prédio. Que nós vamos se encaixar num processo de lei de responsabilidade fiscal, não valorizar o funcionário, e nós vamos ter que demitir funcionários da Universidade de Taubaté. E os prédios que a universidade tem, como é que se faz a manutenção de tudo isso? Tem um projeto, inclusive, disse aos alunos do curso de arquitetura, que é a venda que a Câmara autorizou ano passado do prédio de Ubatuba. Veio uma suplementação de 2 milhões, inclusive está comigo, nós vamos dar parecer e já vamos solicitar que esse investimento seja feito no prédio de arquitetura. Porque é incabível o aluno ter problemas no banheiro, né? Não poder utilizar um banheiro dentro do prédio ou a própria estrutura do prédio não favorecer, colocando em risco a vida dos alunos que pagam a sua mensalidade em dia. Então eu faço esse esclarecimento, senhor presidente, dizer, é muito importante o que o professor Zé Rui está fazendo nesse momento. Recuperou as contas da universidade, está dando a reposição inflacionária. Professor José Rui, tenho absoluta certeza que o senhor vai ser reconduzido à reitoria da universidade. O senhor recuperou a questão financeira da universidade. Agora precisa realmente investir nos prédios, nos alunos, nos funcionários da universidade, que é o maior patrimônio que nós temos. 6%, queria estar podendo votar aqui, 50%, 100%, mas é o que a universidade tem nesse momento disponível para dar, que é 6%. E quero dizer também aos servidores, que eu conversei com o reitor hoje, inclusive, quero agradecer ao reitor que recebeu aí o ex-ministro Orlando Silva, que esteve em Taubaté fazendo uma agenda, e que já sinalizou a incorporação dos R$ 380,00 que hoje está dentro, sendo pago na folha de pagamento em forma de abono. Isso vai ser feito também após a votação, com certeza, desse projeto de 6%. Mas eu quero parabenizar aí a Vânia, o Daniel, o Wilson, a todos os funcionários, o Baiano, os funcionários que estão aqui nessa noite, e dizer a vocês que desde o primeiro dia que eu tive muito apoio dos funcionários da Universidade de Taubaté para ser eleito vereador, tinham dois compromissos em ajudar os funcionários da Universidade de Taubaté e os alunos da Universidade de Taubaté. Porque eu, quando presidente, voltou-se lá, uma tolerância, senhor presidente, um abono de R$ 180,00 que os funcionários recebem até hoje, foi uma ideia da Vânia, inclusive. Essa ideia, o reitor comprou a ideia e deu esse abono que até hoje os funcionários recebem. Então, tem o nosso compromisso de mandato, nós vamos fazer isso e dizer aos alunos do curso de arquitetura, não só o curso de arquitetura, tenho certeza que o professor José Rui e o professor Grandinetti vão receber essa solicitação de vocês e nós vamos fazer os reparos necessários nesses prédios que tanto precisam e mais um prédio histórico para a nossa cidade, que é o prédio do curso de arquitetura aqui em Taubaté. Então, agradeço, senhor presidente, são essas nossas considerações. Muito obrigado. Obrigado, vereador Douglas Carboni. Passo a palavra agora ao vereador Luizinho da Farmácia. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos e também peço, presidente, assumir a condução dos trabalhos dessa Câmara Municipal. Senhor presidente, eu declino da minha palavra. Tá bom? Obrigado. Então, vereador Salvador Soares. Boa noite novamente,
Senhor presidente, senhores vereadores, município que nos acompanha, município que nos assiste à sua residência. Senhor presidente, quero fazer uma reflexão aqui sobre do que nós estamos tratando aqui hoje, né? Nós votamos então aí o projeto que da Câmara Municipal de Taubaté, aprovamos aqui a reposição inflacionária, estão falando que é aumento, na verdade não é aumento, foi simplesmente a reposição inflacionária dos servidores. Nós estamos votando o projeto dos servidores da Unital, nós estamos votando aqui hoje, não tem dúvida que vai ser aprovado pela Câmara, porque não tem nenhuma objeção em reconhecer de fato quem constrói, quem constrói o nosso município através da Unital, através da Câmara e através da Prefeitura. E está faltando ainda, então, a questão do aumento dos servidores públicos municipal. É só para fazer uma reflexão juntamente com esse projeto da Unital, veja bem, a Prefeitura Municipal de Taubaté, ela é a maior empregadora do município. Ela tem aproximadamente 6.500 trabalhadores, aproximadamente. Isso multiplicado vezes 3, nós temos mais de 20, próximo de 20 mil pessoas ansiosas esperando isso. Então, a ideia, nós queremos passar para o prefeito e passar para os senhores, que nós precisamos fazer essa reflexão. Só depende de uma pessoa, e essa pessoa não está aqui dentro dessa Câmara. Ela está lá na prefeitura, é o prefeito municipal. Assim, como o vereador Douglas Carbone, eu faço das palavras dele minha, porque, na verdade, ele contemplou aqui tudo aquilo que eu iria dizer aos servidores, que é justamente isso mesmo, organizado, cobrando do reitor, né? E o que a gente vê que falta da outra categoria, que chega aqui para nós, né, projetos para remendar a construção do governo. A preocupação nossa é justamente com isso, né? E aí você imagina só, você, servidor público, que sai lá do Macuco, vem trabalhar na prefeitura de bicicleta, com a sua marmitinha, vem trabalhar, e a inflação vai corroendo dia a dia seu salário, e o que nós estamos pedindo para o prefeito há meses aqui, fizemos emenda, nós estamos pedindo esse reconhecimento. Esse gari vem para cá, sai lá do Macuco, vem aqui limpar nossa cidade, vem varrer, né? Vem podar o mato. Aquele enfermeiro que está lá na prefeitura, ele está fazendo o seu trabalho, mas que nós precisamos reconhecer. Então, nós estamos fazendo a nossa parte, o reitor fez a parte dele, agora nós queremos sensibilizar o prefeito a também fazer a sua parte, porque entendemos que é necessário esse reconhecimento, mas de forma imediata. Porque, senão, novamente deixa para o ano que vem dar o que era para dar esse ano. Daí vai caminhar a passos lentos e sempre a inflação corroendo aí o seu salário do trabalhador público municipal. E desmotiva. Daí depois dá a impressão que o prefeito, na verdade, ele quer terceirizar tudo, porque ele alega, ele joga para o servidor o grau da má qualidade do serviço público. Não é isso. É falta de reconhecimento. Nós entendemos que um trabalhador bem pago, bem remunerado, ou justamente remunerado, ele faz um bom trabalho. Ele presta com qualidade. Ele fiscaliza corretamente. E é isso que está faltando. Acho que esse diálogo com o executivo não entendeu até agora. Só falta ele fazer a parte. Então, aqui nós estamos reforçando, além, reforçando o nosso voto de compromisso com os servidores da Unital, da Câmara já fizemos, e nós estamos ansiosos esperando. Isso só depende do prefeito. E a pressão, se não for feita por parte aí do sindicato, dos servidores, junto a esse órgão competente que é o prefeito, nós vamos passar esse ano em branco novamente, e não adianta cobrar dos vereadores, porque senão a novela vai se repetir ano que vem. Novamente, faz a reposição da inflação para a Câmara, faz o aumento para o servidor público da Unital, e depois não tem da Prefeitura, e eles cobram novamente a Câmara, como se fosse um ato exclusivo da Câmara. Não é. Isso falou muito bem o pastor Nunes Coelho, que disse aqui que depende única e exclusivamente do executivo. O executivo é o prefeito. Então só tem um que pode executar essas ações no que diz respeito ao gasto orçamentário do município, que é o prefeito. Nós não somos ordenadores de despesa. Se quisermos ordenar despesa, é um ato inconstitucional. O prefeito entra com a DIN e não pode. E aí, por isso, depende então do prefeito. Eu quero aqui frisar que precisamos sim valorizar todos os servidores, desde o gari até o médico, engenheiro, arquiteto, porém, depende única e exclusivamente do prefeito, qual nós estamos fazendo apelo aí novamente a ele, para que ele possa se sensibilizar e mandar para cá. É um ato simples, prefeito. Basta o senhor fazer um decreto lá, o projeto de lei, dando aumento, e nós vamos votar, não tem segredo nenhum. Se o senhor quiser, a gente até auxilia.
mas que depende única e exclusivamente do senhor. Eu acredito que qualquer um dos 19 vereadores estarão prontos a ajudar o senhor a elaborar esse projeto de lei, o qual autoriza, então, o aumento aos servidores públicos municipal da Prefeitura de Taubaté. Então, senhor presidente, senhores vereadores e munícipes aqui presentes, conte conosco, nós estamos à disposição para discutir com seriedade e respeito a todos vocês, principalmente quando a gente percebe que a categoria é unida e quer, de fato, lutar pelos seus direitos, melhora na qualidade de vida, melhora na qualidade do trabalho, e assim nós estamos aqui à disposição. Então, senhor presidente, eu quero agradecer aqui a oportunidade de ter falado com os servidores da Unital, e também com os servidores aqui da Câmara e também da Prefeitura Municipal de Taubaté. São essas minhas considerações, uma boa noite a todos. Vereador João Marcos Vidal. Declina também a palavra. Passamos então ao processo de votação. Maioria absoluta, 10 votos. Peço aos vereadores que estão na casa, por favor, porque entra o plenário, que esse projeto precisa de 10 votos para aprovação. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13. Vamos votar. O projeto está com quem, por favor? Vereador João Vidal, o projeto está com Vossa Excelência? Não? Pela ordem. Com quem está o projeto só? Pela ordem, senhor presidente. Vereador Nunes. Solicito Vossa Excelência que seja votado também de forma nominal. Ok. Só quero o projeto. Chama as pessoas que se inscreveram para ver se está. Tem que ver as pessoas que foram inscritas. Ô, Vera. Vera combinou aí para receber os aplausos na noite de hoje. Isso foi combinado, hein, Vera? Projeto de Lei 24/2014 dispõe sobre a revisão geral anual de vencimentos aos servidores técnicos, administrativos e docentes da Unital e da Escola Alfredo José Balbi. Artigo 1º. Fica concedido a partir de 1º de maio do corrente ano a todos os servidores da Unital e da Escola Alfredo José Balbi a revisão anual de 6% incidente sobre os padrões de vencimentos vigentes no mês de abril de 2014. Em votação. Ok, já está aí. Votação nominal. Vereador Alexandre Vilela. Ausente. Vereador Carlos Peixoto. Não vota. Vereador Diego. Sim. Vereador Douglas Carbone. Sim. Vereador Jefferson Campos. Sim. Vereador João Vidal. Sim. Sim. Vereador Jofre Neto. Ausente. Vereador Pastor Nunes. Sim. Vereador Bilili. Sim. Vereador Neneca. Sim. Sim. Vereador Luizinho. Sim. Vereadora Maria da Graça. Ausente. Vereadora Gorete. Sim. Vereador Noilton. Sim. Vereador Paulo Miranda. Sim. Sim. Vereadora Poliana. Sim. Vereador Digão. Sim. Vereador Salvador. Sim, presidente. Vereadora Vera Saba. Sim. Votos sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Votos sim. Por 15 votos, declaro aprovado o artigo 1º. Artigo 2º. A revisão geral anual de que trata este artigo, estende aos servidores inativos. Em votação. Mantenha-se a mesma votação. Algum vereador quer mudar o voto? Mantenho. Aprovado o artigo 2º. Artigo 3º. As despesas decorrentes desta lei correrão por conta das dotações orçamentárias próprias. Em votação. Aprovado o artigo 3º. Artigo 4º. Último. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação. Aprovado o artigo 4º.
Declaro, então, aprovado em primeira discussão e votação, projeto de lei complementar número 24/2014, de autoria do prefeito municipal. Eu queria justificar o voto, vereador. Justificativo de voto, vereador Luizinho, da farmácia. Luizinho, Digão, Bilili, Gorete. Quem quer? Noilton, que falou? Noilton. Douglas, Vera, gente, eu só um minutinho. Vereador Luizinho, por favor. Senhor presidente, vereador Carlos Peixoto, nobres pares, munícipes aqui presentes, telespectador da TV Câmara, os meus companheiros, amigos, funcionários da Unital, alunos da Unital, meu caro amigo Jordano, que está ali na plateia, nos acompanhando sempre. Primeiro, eu queria dizer, não quis falar antes, até para a gente acelerar um pouco a votação. Eu sempre digo nessa tribuna aqui que quando alguém quer dar aumento ou vem aumento de algum setor, essa casa, evidentemente que dentro da sua responsabilidade, não vai negar aumento para qualquer servidor público. Se a pessoa está alegando que pode dar aumento, a gente não pode negar que vai dar um aumento. Mas, dentro desse contexto, a gente tem que relembrar algumas coisas. Nós abrimos aqui uma CPI da Unital, porque achávamos que não tinha transparência na sua administração, que já vinha de longe, vinha de outra reitoria que não tinha uma transparência necessária, que tinha alguns indícios de que não foram bem... O orçamento não foi bem administrado. E hoje nós recebemos, como disse o vereador Pastor Nunes e o vereador Douglas, nós recebemos faz uma semana. Uma semana que nós recebemos o projeto na casa. Fizemos o esforço necessário, talvez até passando por cima de algumas situações em que nós teríamos que ter mais subsídios para que pudesse contemplar os servidores da universidade com esses 6%. Nós devíamos pedir mais impacto financeiro, porque o impacto financeiro que veio é uma coisa irrisória, que não dá para ver nada. Como se diz, é passar melado na boca de criança, não dá nem para você... comer o doce, porque ali não diz nada. Se nós tivéssemos que segurar o projeto, nós seguraríamos o projeto e aí a Unital não ia ter como explicar de onde vem esse aumento de 6%. Como poderia dar esse aumento de 6%? Mas, politicamente, nós temos que ser parceiros dos funcionários da Unital. Nós não estamos aqui para agradar a Unital, nós estamos aqui parceiro dos funcionários da Unital. Deixar bem claro isso, Wilson, para os funcionários, que nós estamos fazendo isso, em que pese que se nós tivéssemos que atravancar o projeto, nós faríamos de uma forma legal, não que estejamos votando ilegalmente, mas temos que acompanhar isso. Nós temos que acompanhar essa evolução. Nós temos que acompanhar essa evolução do orçamento agora, para ver como é que deu, aonde vai parar, se isso não vai gerar dívida, se não tem alguém que vai pagar essa conta. Porque no final vai sobrar para alguém pagar essa conta. Então tem que ter planejamento. Nós estamos aí na véspera de ser nomeado o novo reitor da universidade, o novo que eu disse para um novo mandato, porque mesmo que não seja o Zé Rui, ninguém é novo lá. Está todo mundo já caindo de velho lá. Então não tem nada de novo, né? Então nós temos que acompanhar. Acompanhar o vereador Salvador Soares com a responsabilidade justamente para os funcionários da Unital.
Porque aqueles mais pequenininhos que são os que mais sofrem, aqueles que menos recebem, e que vem 6% para cá achando que está fazendo um favor enorme. Não está fazendo favor nenhum, não. Está fazendo o mínimo da obrigação com os senhores. Pode ter certeza disso. O mínimo. Não vão lá pegar na mão, não. Obrigado, reitor. Não, tá, não tem obrigado em nada. Não fez mais que obrigação. Agora, nós temos que acompanhar. Nós temos que acompanhar esse impacto financeiro. E até pouco tempo a Unital disse que tinha um rombo danado, uma dívida, agora já está sobrando dinheiro. Vamos ver por que que isso. Então nós temos aí uma CPI em curso, nós acreditamos nas pessoas que lá estão, nós damos crédito para as pessoas que lá estão, mas é dinheiro público, é dinheiro do povo taubatiano, é dinheiro nosso, nós temos que ter responsabilidade nisso tudo. Então, eu queria só vir aqui justificar, dizer aos senhores que quando manda aumento para essa casa, eu acho que é um dever de nós todos poder, pelo menos, dar um alívio financeiro, um pequeno alívio financeiro para essas famílias que dedicam tanto à Universidade de Taubaté. Senhor presidente, são essas minhas considerações, muito obrigado e parabéns aos nobres padres dessa casa, vereador Douglas Carbone, que trabalhou incessantemente, vereador Pastor Nunes, que nós demos essa relatoria e numa semana foi feita, porque foi mandado em cima da hora. Então, estamos deixando aqui bem claro e agradecemos o esforço do Wilson junto com todos os funcionários e tal. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Digão. Senhor presidente, nobres pares, munícipe aqui presente, telespectadores, FE Câmara, boa noite a todos. Boa noite principalmente aos funcionários da Unital que estão aqui presentes, os munícipes também aqui presentes e os telespectadores que acompanham a TV Câmara na sessão de hoje. Senhor presidente, só vim justificar meu voto, que todas as vezes que nós falamos sobre a questão de revisão anual, aumento salarial, nós vamos, sem dúvida nenhuma, nós vamos beneficiá-los, tanto os funcionários da Unital, como da Universidade de Taubaté, da Universidade de Taubaté, como da Prefeitura, como os funcionários da Câmara Municipal. Todo servidor merece o respeito e merece ser valorizado com dignidade, dentro das condições salariais permitidas e todos os benefícios que cabem a eles. Eu só vim justificar, até porque nós votamos favorável ao projeto, vereador Bilili, a minha preocupação com o futuro da Unital. Com o futuro. Já me manifestei sobre a questão do vice, que é uma preocupação que esse vereador tem. Tomara que eu esteja errado. Tomara que eu esteja errado. E espero que a Unital decole cada vez mais. É uma universidade que nós temos um carinho especial. Estudei na Universidade de Taubaté desde a minha quinta série, depois fiz curso técnico, depois fiz o meu curso universitário dentro da Universidade de Taubaté. Então posso falar que tenho um orgulho muito grande de ter estudado na Universidade de Taubaté. E espero ter orgulho futuramente em falar que ela está decolando, crescendo. E a minha preocupação é em relação ao vereador Carlos Peixoto. Como já sabe, minha diferença com o professor Isnar. Acredito, não quero criticar, mas os números fazem com que eu tenha minhas preocupações sobre a questão do vice. Futuro a Deus pertence. E tomara a Deus que esteja errado. Parabéns aos funcionários, parabéns à Universidade de Taubaté de reconhecer que tem que dar essa revisão anual, é um direito do funcionário, e todas as vezes que vir esse projeto para a Câmara, pode ter certeza que vai ter o voto desse vereador, enquanto aqui estiver. Senhor presidente, são essas minhas considerações. Vereador Bilili. Senhor presidente, funcionários aqui da Unital, telespectadores da TV Câmara, companheiros vereadores. Quero deixar aqui um fortalecimento das palavras do vereador Luizinho, quando disse que eu tive a semana passada, estava na reitoria numa reunião,
quando um funcionário veio me perguntar, vereador, quem está segurando o projeto de aumento na Câmara? Eu falei, não, ninguém, o projeto não está lá ainda. Então o projeto chegou aqui e vou mostrar a importância que infelizmente o prefeito não tem, Paulo Miranda, de ter uma pessoa, um líder, às vezes defendendo um projeto. Você vê, quero parabenizar com isso, usar aqui o nosso nobre colega Douglas Carboni pelo trabalho que ele fez. Eu sou presidente da Comissão de Servidores Públicos e hoje, quando foi 6 horas, que estava tudo pronto, ele me procurou e dependia, eu era o último a dar o parecer na minha comissão. E eu disse para ele, ele sabe muito bem que tem meu apoio, falei para ele, pode mandar fazer, que o meu gabinete infelizmente está fechado, mas eu assino agora e vamos dar o reajuste. E você fez um belo trabalho, falou com o Luizinho, parabenizar também o Paulo Miranda, que deu o parecer aqui, você, mas mostrou o seu trabalho, vereador Douglas, em correr atrás dos companheiros, e muitas vezes, você veja bem, que nem o Luizinho falou, nós rejeitamos um projeto do prefeito, e falamos, ele que refaça o projeto, algumas secretarias diminua, isso precisou fazer isso aqui, poderia ter sido discutido antes com ele, ou alguém dele articulando aqui dentro da casa, não teria acontecido isso, teria aprovado, ele vai ter que fazer outro projeto, conversar com os vereadores, eu acho que é uma grande falta. E Vossa Excelência demonstrou aqui hoje aquilo que está faltando naquilo que vem do Executivo. Veja bem como foi importante o seu trabalho dentro desse projeto de aumento, que chegou aí há poucos dias, e imediatamente Vossa Excelência acompanhou, a sua assessoria, que me procurou. Então eu acho que, infelizmente, tem muitos projetos que poderiam também caminhar por esse caminho, ser aprovado, mas infelizmente falta às vezes uma pessoa para acompanhar o projeto e ver aquilo. Muitas vezes, antes de botar em votação, dá para se retirar, consertar e vir para o plenário já, vamos falar assim, definido para que seja aprovado. Então eram essas minhas considerações. Sempre que tiver um aumento aos funcionários, espero que venha logo também dos funcionários da prefeitura, terá apoio deste vereador, da comissão, e estará votando favoravelmente. São essas as minhas considerações. Meu muito obrigado. Vereadora Goretti. Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui, funcionários aqui presentes, telespectadores, internautas, realmente, como já foi dito aqui por vários colegas, eu também, quando todo reajuste que vier para os funcionários, obviamente que há essa possibilidade, né? Então, a lei permite e nós temos que votar e votarei sempre favorável. Como funcionária pública que sempre fui, graças a Deus, a gente também sempre esperou qualquer que seja o reajuste anual, e tem muitos colegas, assim como os funcionários da prefeitura. Embora já tenham recebido em fevereiro, né, 10%, mas gostaríamos certamente de estar aprovando algum reajuste a mais para os funcionários municipais também. Tenho certeza que merecedores, certamente, porque senão jamais teria vindo um projeto como esse. Une o útil ao agradável, merecedores, e a empresa, vamos dizer, né, possa oferecer, é obviamente que temos que aprovar. E votei favorável e votaria quantas vezes necessário favorável para um reajuste como esse, que acho que temos mesmo que valorizar a mão de obra, e porque só assim nós conseguimos o incentivo, né, para que as pessoas realmente trabalhem e tenham amor naquilo que faz. É uma expectativa, tenho certeza, e que depender dessa vereadora sempre será. Tenho certeza que da casa, em nome da casa, sempre será uma aprovação desse nível. Muito obrigada, senhor presidente.
Vereador Newton. Senhor presidente, bom, me dirijo aqui novamente aos funcionários da Unital e também aos que estão nos assistindo pela TV Câmara. Acredito que deve ter muitos funcionários da Unital nos assistindo. O que depender desse vereador, a Unital sempre será valorizada. E para que a Unital seja valorizada, passa pelos funcionários. Porque existe uma carência muito grande de formação dos nossos jovens. E a Unital está aqui, a Unital é nossa. Então, tem um vereador que antecipou que tem uma preocupação com o futuro da Unital. A minha preocupação se dá, já que a nossa universidade é uma propriedade do povo. Nós devemos repensar a sistemática de investimento. Porque nós temos um município, nós vivemos um município rico, que se souber explorar nossa riqueza, a nossa Unital poderá ter muito mais investimento do governo público municipal, e os nossos jovens terão oportunidade, como eu tive a oportunidade de estudar na Unital, assim como outros tantos aqui, que estão pelo Brasil afora. Então, os funcionários devem realmente serem valorizados e as revisões que eles têm direito devem ser consideradas, serem atendidas, tá? Investir nesses funcionários, porque os nossos jovens estudando lá, eles serão realmente muito mais valorizados, porque funcionários contentes estarão dando melhor para eles. Isso é uma mão de duas vias. Não é só o cidadão se formar lá e esquecer os funcionários. O cidadão que estão lá, os funcionários que estão lá, estão lá para fazer o melhor. E eles felizes, contentes com seus ganhos, estarão dando o melhor para os alunos da Unital. Então são essas minhas palavras, senhor presidente, muito rapidamente. Apenas deixar pontuado que os funcionários da Unital contam com esse vereador. Pode contar sim. E vamos sempre lutar. Não para que a Unital fique capengando, não. Para que possa ser uma grande universidade. Então vamos realmente avaliar essa questão administrativa, a gestão como está sendo. Esse reitor aí, como até o vereador Luizinho, agora há pouco não tinha dinheiro, agora tem. Então eu acredito que uma administração séria, realmente esses funcionários serão valorizados, serão contemplados com melhor aquilo que realmente eles merecem. São essas minhas palavras, senhor presidente, exercício. Luizinho da Farmácia. Obrigado, vereador Noilton. Próximo vereador inscrito, vereador Douglas Carbone. Senhor presidente, munícipes aqui presentes, todos acompanham pela TV Câmara, senhores vereadores. Na verdade, a minha fala agora é mais ao agradecimento às comissões de Justiça e Redação, de Finanças, Servidor Público, vereador Bilili, muito obrigado. O senhor foi muito solidário, saibam disso, viu, funcionários da Universidade de Taubaté. Todos os vereadores se empenharam para que esse projeto pudesse ser aprovado, né? A fala do vereador Bilili, no sentido que a gente acompanhou esse projeto, é porque realmente a gente tinha conhecimento da necessidade, porque já era para ter sido votado. Infelizmente, a ação do Ministério Público e a liminar não permitia que esse projeto fosse votado. Eu, particularmente, liguei só para a Odila, a secretária de Finanças, e o Dr. Jean, mais de 10 vezes. O Wilson, que está aqui, sabe disso, a Vânia. Inclusive, tive um compromisso em São Paulo, encontrei com o Dr. Jean em São Paulo, no Tribunal de Justiça de São Paulo. E lá eu falei, doutor, a gente não está conseguindo resolver o problema da questão da reposição inflacionária dos funcionários da universidade, que é constitucional. Está na Constituição, vereador Bilili. O funcionário tem direito. E, infelizmente, o projeto estava parado na prefeitura. Porque a prefeitura estava questionando uma série de informações.
Então, vereador, quero agradecer a Vossa Excelência. Muito obrigado pelas palavras. O senhor é um vereador que tem compromisso com o funcionalismo público, realmente a gente sabe da importância. O vereador Noilton também, que agilizou a sua assessoria para que pudesse dar o voto. O vereador Paulo Miranda. O vereador Digão, vereador, que é presidente Douglas, da comissão. Pois não. Para assunto tão sério como esse, conte sempre com o nosso apoio. Muito obrigado, vereador. O vereador Luizinho da Farmácia, que logo colocou a gente nessa relatoria, preocupado em agilizar esse projeto, ainda falou para mim na semana passada, quando o projeto chegou: Doguinha, precisamos resolver esse negócio aí rápido, senão semana que vem nós vamos ter problema, esse negócio de Copa. Então, vereador, muito obrigado. Eu acho que isso é importante. O vereador Nunes Coelho também já deu parecer muito rápido nesse projeto. É bom a gente lembrar o trabalho dos vereadores, as comissões, senhores servidores públicos, que cada vereador tem um tempo regimental de ficar com o projeto, porque ele tem o direito de ler o projeto, de analisar os pontos fortes e os pontos fracos do projeto. E essa casa, todas as comissões tiveram essa preocupação de agilizar para atender o funcionalismo público. Volto a repetir, eu tenho maior respeito pelo Augusto, presidente do sindicato, e que mandou um documento semana passada para esta casa, dizendo que não foi uma fala dele, não estava no site, a questão, por exemplo, a não votação da planta genérica, vereador Bilili, ao aumento dos funcionários da prefeitura, a reposição dos funcionários da prefeitura. Porém, quando você fala um risco, você pode entender Francisco. Então tem que ser bem esclarecido, é um sindicato, é importante. Não é a Câmara que não votou, foi o prefeito que não votou, mandou o projeto de revisão da reposição inflacionária para a Câmara. Então é importante, Augusto, que você fique atente a essa a situação, a sua assessoria de comunicação, porque de repente confunde as pessoas. Então, fico muito feliz desse projeto ter sido votado hoje. Parabéns aos vereadores, o compromisso que os vereadores têm com o funcionalismo público da nossa cidade, não só com os funcionários da Unital, mas funcionários da Câmara, funcionários da Prefeitura, porque vários vereadores disseram isso aqui. Inclusive o vereador Nunes foi o último a registrar essa informação. Se o vereador tivesse condições hoje de votar a reposição inflacionária dos funcionários da Prefeitura, nós com certeza estaríamos votando esse projeto, mas não cabe a nós, são poderes distintos, são orçamentos distintos, né, vereador? O senhor colocou muito bem. E nós não temos poder sobre o orçamento da Prefeitura Municipal. Nós não temos influência para criar despesa para o prefeito, não podemos fazer isso. Então, que fique registrado. E espero, professor José Rui, que esse projeto de incorporação do abono de R$ 380,00 tenha também urgência em ser votado logo, porque tem uma ação do Ministério Público também questionando esse abono dos funcionários, né? Para revogar o abono dos funcionários. O Ministério Público também entrou com uma ação para revogar o abono dos funcionários. Então, professor, eu peço ao senhor que possa mandar, com certeza, esse projeto com urgência. Para terminar, senhor presidente, parabenizar o pró-reitor de finanças da Universidade de Taubaté, o professor Florenzano, muito íntegro. Hoje eu tenho certeza que a escolha, vereador Digão, vereador Luizinho, que é na verdade da CPI da universidade, quando nós apontamos lá a importância da substituição do pró-reitor de finanças, nós estávamos certos, que a universidade hoje tem 20 milhões em caixa. A CPI deu resultado, sim. Então, que fique registrado. Parabéns aí ao pró-reitor de finanças. E quero dizer, que eu falei para o professor Zé Rui, eu espero que a sua equipe, os bons fiquem, os maus peguem a vassoura e mandem embora. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Douglas. Próximo inscrito, vereadora Vera. Vereadora Vera declinou da palavra? Não, né? Não?
Boa noite, senhor presidente. Boa noite, nobres pares. Boa noite, servidores presentes. Quero saudar a Vânia, uma guerreira da universidade que representa também os servidores, sempre lutando, discutindo condições de trabalho, pelo menos um reajuste digno, não é mesmo, Vânia? Mas nós gostaríamos de aprovar um aumento maior, um aumento que repusesse as perdas, né? Quase atingiu o índice de perdas inflacionárias, mas extremamente importante, porque a Câmara disse não à criação de cargos e sim à revisão anual dos servidores técnicos da universidade, da escola e também dos docentes. E eu quero falar aqui, fazer um destaque especial à universidade. Eu também sou aluna da universidade, do curso de Direito. Nós temos mais um vereador aqui, que é um parceiro, que é o vereador Nunes Coelho, também estudante de Direito. E falar da universidade é falar desse importante patrimônio da nossa cidade, mas que vive também momentos de crise. Por quê? Foi instaurada uma SEI para avaliar desvio de recursos. A universidade sofre com a falta de infraestrutura. Tem uma fatura alta com o povo taubatiano, porque deveria estar desenvolvendo um trabalho mais atuante junto à sociedade, junto principalmente a projetos de políticas públicas no município. A fatura é alta junto aos alunos, porque muitos deles, inadimplentes, estão sendo inseridos no cadastro de SPC Serasa. Vejam bem, uma autarquia pública, municipal, que desvia a sua finalidade e pune o aluno. Desvia a finalidade quando ela busca inserir alunos no cadastro da SPC Serasa. É justo isso? A universidade deveria estar recebendo 5% de repasse de receitas tributárias do município. E eu quero destacar aqui que entrei com processo junto ao Ministério Público e quero respostas nesse processo. Que o Ministério Público possa dar realmente explicações porque é que a Prefeitura não cumpre a lei e não existe nenhum tipo de cobrança em relação a isso. A universidade era para estar muito melhor. Nós queremos ampliação das bolsas para os estudantes. Mais que isso, falar da infraestrutura da universidade é falar um pouco também do curso, que eu quero saudar os mestres de diversos cursos, principalmente do curso de Direito, a professora Ariadne, professor Murad, professor Daniel, Rêmulo, entre outros. Quero fazer justiça em relação à falta de investimento da universidade para esses profissionais, porque é cobrado a eles que tenham cursos de mestrado, que tenham doutorado, mas também não é direcionado a eles o tempo hábil para que haja dedicação de pesquisas tão importantes, para que haja o crescimento profissional. Falar da universidade é falar da falta de infraestrutura do prédio também. Por exemplo, inúmeros prédios, quando você tem algum problema técnico, uma lâmpada que queima, você tem que chamar o Papa para arrumar, porque às vezes fica 6 meses, 1 ano com problema no departamento. Não existe agilidade. Existe uma série de problemas que precisam ser solucionados. E eu quero aqui exaltar a fala do nobre vereador Digão, pela sua coragem de ter manifestado aqui por diversas vezes nessa Casa de Leis a preocupação com a universidade, que também é um profissional formado pela universidade e que deixou bem claro a sua preocupação em relação ao vice, nobre vereador Digão. A sua preocupação, ela é muito pertinente e eu quero saudá-lo e cumprimentá-lo pela sua coragem em dizer que a universidade, ela é um patrimônio e merece um comando firme, e nós sabemos a importância do vice também. Então, que o prefeito, ele tenha um olhar especial e avalie
tudo que a universidade vem enfrentando, principalmente nessas questões de infra, de fatura com os estudantes, de fatura com o corpo técnico, com os servidores, acima de tudo, com os servidores que estão na linha de frente, atendendo, atuando e que merecem condição digna e melhores salários. Muito obrigada. São essas minhas considerações, senhor presidente. Obrigado, doutora Vera. Assume a presidente, o vereador Carlos Peixoto. Agradecer o vereador Luizinho, presidir os trabalhos. Fazer uma solicitação aos vereadores. Pela ordem, senhor presidente. Nós temos... Oi, vereador Douglas Carboni. Registrar também, senhor presidente, a importância que o senhor deu a esse projeto por ter colocado ele na pauta do dia. Eu faço questão de fazer esse registro público. Os servidores da Unital, por favor, comuniquem aos servidores que não puderam estar aqui. E é bom a TV Câmara estar registrando, porque o senhor é muito solidário a essa questão, porque senão não estaria na pauta do dia de hoje. Obrigado, vereador. Gostaria de fazer um pedido aos vereadores. Nós temos aqui 12 nomes de rua para ser votados, só para que a gente vote englobadamente, sem discussão, para que a gente possa limpar um pouco a pauta, porque está muito projeto. A gente já entra na extraordinária, ok? Só a doação de rua. Projeto de lei ordinária 187/2012, vereador Digão, denomina Centro de Especialidade Odontológica Dr. José Pedro de Souza. Passa a denominar-se Dr. Pedro de Souza, o atual Centro de Especialidades Odontológicas, localizado na rua Tenente Coronel Péricles Nogueira dos Santos, chácara Pastorelli, nesse município. Segundo, as despesas decorrentes com a execução da presente lei onerarão a verba orçamentária própria, se suplementada, se necessário. E terceiro, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Projeto de lei ordinária 26/2014, vereador Paulo Miranda, dispõe sobre denominação de logradouro público Praça José Carlos da Costa Fino. Passa a denominar-se Praça José Carlos da Costa Fino, área localizada na Avenida Expedicionário Bento Nogueira de Moura, no bairro Portal da Mantiqueira. Segundo, as despesas decorrentes com a execução da presente lei onerarão a verba orçamentária própria. Terceiro e último, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Projeto de lei ordinária 28/2014. Artigo 1º, passa a denominar-se rua vereador Francisco José Vieira Negrini, projeto do vereador Digão, atual rua 9, localizada no loteamento Jardim do Lago 1, neste município. Segundo, as despesas decorrentes com a execução da presente lei onerarão a verba orçamentária própria, suplementar se necessário. Terceiro e último, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Parabéns, vereador Digão, pela lembrança. Ex-vereador Chico Negrini. Projeto de lei ordinária 29/2014, artigo 1º, passa a denominar-se Praça Irmãos Correia, área localizada à rua Giane Rosane Guizar, bairro da Estiva. Vereador Paulo Miranda, o autor. Terceiro e último, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Digão está dizendo aqui que foi o Dídimo que indicou o nome de Chico Negrini. Parabéns, então, Dídimo. Emenda de nome de rua? Projeto de lei ordinária 32, vereadora Graça. Passa a denominar-se Rua Bem-TV. A atual via pública, acesso 6, loteamento Chácara Ingrid, no bairro do Barreiro, neste município. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado o projeto 32 com suas emendas. Projeto de lei ordinária 37/2014, vereador Paulo Miranda. Passa a denominar-se Rua Roberto Aparecido Viola. A atual via de acesso 5, no bairro Chácara Ingrid, nessa cidade. Terceiro e último, essa lei entra em vigor na data de sua publicação.
Em votação. Aprovado. Projeto de lei ordinária 39/2014. Vereador Digão. Digão manda nas ruas da cidade, viu? Você está vendo, né, Paulo? Passa a denominar-se Rua Durval Chagas, atual Rua 11, localizado no loteamento Jardim do Lago 1, neste município. Terceiro, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação. Aprovado. Projeto de lei ordinária 42/2014. Vereador Digão. Passa a denominar-se Rua Sugi Cajita, atual Rua 12, localizada no loteamento Jardim do Lago 1, neste município. Terceiro, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação. Aprovado. Projeto de lei ordinário 45/2014. Vereador Digão. Passa a denominar-se Rua Praça Vereador Guido de Moura Salles, a atual praça localizada na Rua Hortência, esquina com a Rua Violeta, Chácara Flórida. Terceiro e último, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Parabéns. Novamente, vereador. Projeto de lei ordinária 46/2014. Vereador Luizinho da Farmácia. Passa a denominar-se Rua Maria Aparecida de Moraes, atual Rua 6 do loteamento residencial Elvítia, no bairro do Barreiro, neste município. Terceiro, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Projeto 46 com sua emenda. Projeto de lei ordinária 47. Vereador Luizinho da Farmácia. Passa a denominar-se Rua José Betim, atual Rua 3, loteamento residencial Elvítia, no bairro do Barreiro, neste município também, de vereador Luizinho da Farmácia. Em votação, aprovado com sua emenda. Projeto de lei ordinária 48, vereador Luizinho da Farmácia. Passa a denominar-se Rua Benedito Capeleto, atual Rua 1 do loteamento residencial Elvítia, no bairro do Barreiro. Em votação, aprovado com sua emenda. Projeto de lei ordinária 53/2014, vereador Jefferson Campos. Passa a denominar-se Rua Augusto César Cortes Pereira Guará, atual Rua B do loteamento Jardim do Alá, Jardim de Alá, nesse município. Em votação, aprovado. Não havendo mais matérias a serem discutidas, declaro encerrado a presente sessão, abrindo a sessão extraordinária. Sob a proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco das Chagas, padroeiro de Taubaté, iniciamos os nossos trabalhos. Vereador Alexandre Vilela, ausente. Vereador Carlos Peixoto, presente. Vereador Diego, presente. Vereador Douglas Carbone, presente. Vereador Jefferson Campos, ausente. Vereador João Vidal, presente. Vereador Jofre Neto, ausente. Vereador Nunes Coelho, presente. Vereador Bilili, presente. Vereador Neneca, presente. Vereador Luizinho da Farmácia, presente. Vereadora Graça, ausente. Vereadora Gorete, presente. Vereador Noilton, presente. Vereador Paulo Miranda, presente. Vereadora Professora Puliana, presente. Vereador Digão, presente. Vereador Salvador Soares, presente. Vereadora Vera Saba, presente. Item primeiro da ordem do dia. Obrigado, meu amigo Paulo Miranda. Senhor presidente, é o segundo vice, quem é? Ah, o Paulo Miranda está ocupado ali. Artigo 1º, fica concedido a partir do dia 1º de maio do corrente ano a todos os servidores técnicos, administrativos e docentes, estatutários e seletistas da Universidade de Taubaté e da Escola de Aplicação Dr. Alfredo José Balbi a revisão geral anual de vencimentos de 6%
incidentes sobre os padrões de vencimento vigente no ano de abril, no mês de abril do ano de 2014. Artigo 4º, esta lei complementar entra em vigor da data de sua publicação, retroagindo seus efeitos a contar dia 1º de maio de 2014. Em votação, os vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes, declaro então aprovado em segunda discussão e votação o projeto de lei complementar número 24/2014, de autoria do prefeito municipal. Projeto de lei número 187/2012, denomina Centro de Especialidade Odontológica Dr. José Pedro de Souza. Artigo 1º, passa a denominar-se Dr. José Pedro de Souza, o atual Centro de Especialidades Odontológicas, localizado na rua Tenente Coronel Péricles Nogueira dos Santos, Chácara Pastorelles, nesse município. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Declaro então aprovado em segunda discussão e votação o projeto de lei ordinária 187/2012. Projeto de lei ordinário 26/2014 dispõe sobre a denominação de logradouro público na Praça José Carlos da Costa, Fino. Artigo 1º, passa a denominar-se Praça José Carlos da Costa, o Fino, área localizada na Avenida Expedicionário Bento Nogueira de Moura, bairro Portal da Mantiqueira. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Declaro aprovado o projeto de lei ordinária 26/2014. Projeto de lei ordinária número 28/2014, denomina a rua Vereador Francisco José Vieira Negrini, Chico Negrini. Artigo 1º, passa a denominar-se rua Vereador Francisco José Vieira Negrini, atual rua 9, localizado no loteamento Jardim do Lago 1, nesse município. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação. Aprovado, declaro aprovado em segunda discussão. Em votação, projeto de lei ordinária 28/2014. Projeto de lei ordinário número 29/2014 dispõe sobre denominação de logradouro público na Praça Irmãos Correia. Artigo 1º, passa a denominar-se Praça Irmãos Correia, área localizada na rua Jeane Rosande Guizar, bairro da Estiva. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação. Aprovado, declaro aprovado em segunda discussão e votação, projeto de lei número 29/2014, de autoria do vereador Paulo Miranda. Parabéns ao vereador Paulo Miranda. Projeto de lei número 32/2014, dispõe sobre denominação de vias públicas, rua Bentivi, Chorona, Canário da Terra, Pintacilgo, Beija-Flor, Sabiá, Pássaro Preto, Tucano e Pica-Pau, pássaros da fauna brasileira. Artigo 1º, passa a denominar-se Rua Bentivi. A atual via pública da Rua 6, loteamento Chácara Guizar, Ingrid, no bairro do Barreiro, nesse município. Parágrafo. Artigo 11º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Declaro então aprovado projeto de lei ordinária 32/2014, de autoria da vereadora Graça. Projeto de lei número 37, dispõe sobre denominação de logradores públicos na rua Roberto Aparecido Viola. Artigo 1º, passa a denominar-se a rua Roberto Aparecido Viola, a atual via de acesso 5 do bairro Chácaras Ingrid, nessa cidade. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Declaro aprovado o projeto de lei ordinária 37/2014, de autoria do vereador Paulo Miranda. Projeto de lei número 39, denomina a rua Durval Chagas. Artigo 1º, passa a denominar-se rua Durval Chagas, atual rua 11, localizada no loteamento Jardim do Lago 1, nesse município. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Declaro aprovado o projeto de lei ordinária 39/2014, de autoria do vereador Digão. Projeto de lei número 42, denomina a rua Sugi Cajita,
Artigo 1º. Passa a denominar-se Rua Sujigajita, Cajita, a atual Rua 12, localizada no loteamento Jardim do Lago 1, neste município. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado, declaro aprovado em segunda discussão e votação, projeto de lei ordinário 42/2014, de autoria do vereador Digão. Projeto de lei número 45/2014, denomina praça vereador Guido de Moura Salles. Artigo 1º, passa a denominar-se praça vereador Guido de Moura Salles, atual praça localizada na rua Hortência, esquina com a rua Violeta, na Chácara Flórida. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado, declaro aprovado em segunda discussão e votação, projeto de lei ordinária 45/2014, de autoria do vereador Digão. Quero só mandar um abraço para toda a família, seu Guido Salles, seus filhos, parabenizando pelo grande vereador que foi essa casa, seu Guido Salles. Projeto de lei ordinário número 46... de 2014, denomina a Rua Maria Aparecida de Moraes, a atual Rua 6 do loteamento residencial Helvetia, no bairro do Barreiro. Artigo 1º, passa a denominar-se Rua Maria Aparecida de Moraes, a Rua 6 do loteamento residencial Helvetia, no bairro do Barreiro, nesse município. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Parabenizar também o Curió, que ganhou o nome de rua hoje aqui. Ganhou na minha o nome casa, de rua. Né? Não? Ah, tá. Não, tá certo. Não é, né? Tá certo. Em votação, aprovado. Declaro, então, aprovado em segunda discussão e votação, projeto de lei ordinário 46/2014, de autoria do vereador Luizinho da Farmácia. Projeto de lei ordinário número 47/2014, denomina a rua José Betim, a atual rua 3 do loteamento residencial Helvetia, no bairro do Barreiro. Artigo 1º, passa a denominar-se Rua José Betim, a atual Rua 3 do loteamento residencial Helvetia, no bairro do Barreiro, neste município. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado, declaro aprovado o projeto de lei ordinária 47/2014, de autoria do vereador Luizinho da Farmácia. Projeto de lei ordinário número 48, denomina a Rua Benedito Capeleto, a atual Rua 1, do loteamento residencial Helvetia, no bairro do Barreiro. Artigo 1º, passa a denominar-se Rua Benedito Capeleto, a atual Rua 1 do loteamento residencial Helvetia, no bairro do Barreiro, nesse município. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado. Declaro então aprovado o projeto de lei ordinária 48/2014, de autoria do vereador Luizinho da Farmácia. Projeto de lei ordinária número 53/2014, dispõe sobre denominação de via pública. Rua Augusto César Cortes Pereira, Guará, merecidíssimo. Artigo 1º, passa a denominar-se Rua Augusto César Cortes Pereira, Guará, atual Rua B do loteamento Jardim de Alá, neste município. Artigo 3º, esta lei entra em vigor da data de sua publicação. Em votação. Aprovado. Declaro então aprovado segunda discussão e votação, projeto de lei ordinário 53/2014, de autoria do vereador Jefferson Campos. Não havendo mais matérias a serem discutidas, declaro encerrada a presente sessão. Lembrando que amanhã às 15 horas, sessão ordinária. Uma boa noite a todos.